Na fase final do divórcio com Ricardo Martins Pereira, Ana Garcia Martins está determinada em seguir com a sua vida em frente e em voltar a encontrar o amor. A digital influencer, conhecida como a Pipoca Mais Doce, contou no último episódio do seu podcast Separados de Fresco que teve um date. Questionada por David Cristina, com quem partilha o podcast, se o homem em questão era física e intelectualmente atraente, Ana Garcia Martins afirmou que sim e que era gostosíssimo. Confessando que havia possibilidade, na sua cabeça, de haver envolvimento físico, Ana Garcia Martins contou que tal não se concretizou. Podia ter sido uma experiência tão boa, lamentou. Apesar do encontro não ter evoluído para algo íntimo, Pipoca afirmou que está contente e quis deixar claro que continua disponível. Que isso fique bem esclarecido, rematou. Recorde-se que Ana Garcia Martins e Ricardo Martins Pereira estiveram juntos 12 anos e têm dois filhos em comum, Mateus e Benedita. O blogger, conhecido como o Arrumadinho, assumiu recentemente o namoro com Sara Veloso. Atualmente, o casal está de férias no México.